bendito. Natividade, faça a minha obra. Mas sabe que eu sempre dizia, pero como vou fazer? Eu sou ignorante na sua fé. Eu não sei falar. Como que vou fazer? Eu não tenho chamado. Eu não tenho ministério. Mas sabe que não, amado Deus, permitiu que eu passasse por vale de sombra de morte. Um dia eu estava grávida. Estava de 8 meses grávida. De repente, um dia me viram nascer nesse minha garganta e eu tomei um suco de limão. A la mañana siguiente, mi bebé no se mexía más dentro de mi vientre. Yo fui a los médicos examinaban mi vientre. Y cuando ellos examinaban mi vientre, dicen, Natividad, vos no tenés nada, va embora para su casa. Yo fui para casa. 10 días después, yo retorné aquí al médico. El médico me examina de nuevo y dice, Natividad, vos no tenés contracciones fáciles. Você não tem nenhum malestar. Vai embora à sua casa, não se preocupe. Toma esse xarope e esse comprimido. Então eu fui para casa novamente. Passaram os dias e as semanas. Pronto, completei os 9 meses de gravidez. Aos 9 meses de gravidez, me veio os dolores de parto. Às 4 da madrugada, eu entrei naquela sala de parto. Os médicos e enfermeiras começaram a examinar meu ventre. Mas o rosto deles se transformou em tristeza e em preocupação. Porque algo malo estava acontecendo dentro de mim mesmo. O nome dele saiu fora, em procura de meu marido. Aquele médico, aquela sala de parto, tinha umas janelas pequeninas que dava tudo para escutar tudo que falava no outro lado. Aquele médico disse, quem é o marido da senhora Natividad? E meu esposo responde, sou eu. Então ele disse, mire senhor, sua esposa Natividad tem uma infecção tremenda dentro de seu ventre, porque a criança que leva dentro de seu ventre está completamente em descomposição. Está estragado seu bebê. E ela tem escassa possibilidade de sobreviver. Precisamos fazer uma cirurgia de emergência. Não sabemos se vai aguentar a cirurgia que vamos fazer, porque tem escassa possibilidade. Queremos que você assine esse documento. E quando eu escutei aquilo, irmão, eu entrei em desesperação. Eu entrei angustiada, chorando. Eu catei a enfermeira que estava perto de mim. E o outro médico que estava perto de mim. Eu catei a ele e eu dizia, doutor, por favor, eu não quero morrer. Eu não quero morrer. Por favor, me ajude. Me ajude. Faça algo por mim. Eu não quero morrer. Eu chorava. Eu clamava. Suplicava aqueles médicos, porque se me apoderou o medo da morte. Eu tinha medo de morrer mal chamado, mas sabe que, irmão, os médicos não diziam nada para mim. Rapidamente, os médicos começaram a preparar para me levar à sala de cirurgia. Uma vez que estando na sala de cirurgia, irmão, os médicos abriram meu ventre. E quando abriram meu ventre, saía aquele cheiro de carniça podre de dentro de meu ventre. Sentia eu o cheiro. Aquela sala de cirurgia estava cheia de médicos e como enfermeiras, tratando de salvar minha vida humanamente e sem conseguir fazer. Tiraram minha criança completamente de descomposição, direto a uma sacola de plástico. E sabe que, mientras os médicos estavam tratando de limpar meu ventre, e então, nesse momento, meu coração começou a tremer mais forte e parecia que ia sair por minha boca. Meus olhos começaram a se escurecer. Era como que se a luz de meus olhos se desligou. A voz dos médicos começou a ir cada vez mais longe de mim. Já havia levantado em minha vida uma tempestade de morte. Uma tempestade de morte. Assim, irmão, apesar de que estava em agonia de morte, eu podia sentir o tremendo desespero dos médicos, tratando de salvar minha vida humanamente, mas eles não conseguiram fazer nada. E assim, delante deles, eu acabei morrendo naquela mesa de cirurgia, sem jeito mais. Meu espírito saiu de minha corpo. E as pessoas subiram. E a subir, e a subir. Quando meu espírito estava a ponto de
telhado. En este momento, hermanos, mi espíritu ve una luz grande, brillante que me fala. Y esta luz dice para mí, Nacho, mi filha, no ha llegado su hora para você ir embora conmigo. Eu te preciso na terra para você fazer minha obra, para você pregar minha palavra. Eu quero que você volte a su corpo, Nacho. Aleluya. Aleluya. Mi espíritu sabía que aquella luz que me falaba era mi Jesús de Nazaret falando conmigo. Entonces yo dije, Jesús, me lleva contigo. Yo quiero ir embora contigo. En ese momento Jesús dice, la actividad no llegó a tu hora, no. Se lembra quando você tinha 10 anos de idade? Aquele carro te ia atropelar naquela avenida. Mas o carro não te bateu, porque fui eu que segurei o carro, para que não te batesse. Tu vida está em minhas mãos. Tua vida me pertence. Eu guardei sua vida. E não lembre-se quantos livramentos de morte você passou, irmãos amados. Não foi sorte, não, irmãos amados. Sino que, irmãos amados, a mão de Deus estava aí. Deus estava passando a sua vida. Aleluia! A sua vida pertence a Jesus. Sabe, amados irmãos, eu quero dizer para você, irmão, não é bruxaria, nem espiritismo, nem macumba, nenhum espírito imundo pode atingir sua vida, porque sua vida e de sua família já tem que ser o Senhor que é sobre a Nazaré, aleluia! Jesus de Nazaré, aleluia! Sua vida pertence a Ele, aleluia! Sabe, amados irmãos, nesse momento, junto com Jesus, enfrentamos a contemplar aqui embaixo de cadáver. E meu cadáver estava lá embaixo. Os médicos estavam naquilo mais tarde. E choque uma e outra vez para ver se eu recobrava.